Vai lá, filho! E aqui tava amar, abre sair garra vai. E vou de na alta mari. É amar abre sair garra. Hola, hola. Right check. Dilo. Oh. Oh my God. Oh. Oh, shit. Arco todo up. Salan de la. Ore baba. Ya vai. Api le kono shesh na. Pispor. Practice nai korar por. Seriously. Ajke ahora tengo justo 12. Oh.